Ó, nessas partes eles estão nas casas e na outra seção de lá eles estão livres e todo mundo pode parar lá e dar comida a eles lá. Calopsitas, calopsitas. We have in Portugal. Periquito, periquito. I want. Periquito. No. Tudo em terra. Vou colocar aqui um comezinho para os periquitos. Pássaro, que pássaro é esse, hein? Paizão, sei lá. Ele come? Ah, ele não come não. Que lindo, esse papagaio inteligente, eu sei dele. Posso lá? Anhão. Anhão, ele é coreano, né? Então ele fala coreano. Anhão. Anhão. Meu Deus, que lindo esses pássaros aqui, ó. Como eles são lindos, esses, ó.
Tô vendo.